4x2. É um milagre aqui, Roma e Mutires. Ai, ele, se ele enfilera os dois. Opa! Nossa, 44 de HP. Nossa, a HEzinha jogada ali, só pra, né? Ai, ai, ai! Meu Deus do céu, que loucura! Que loucura foi isso? Grafite! Meu que amigo! Maravilhoso, velho! Mano, foi uma das coisas mais bonitas que eu já vi no CS, se fosse o Rain, se fosse... Não é? Cara, que loucura! Que coisa linda, velho. No primeiro armado ainda, mano. Você tá maluco? Caraca, do último mapa, mano. Playoff! É Grafite!